Opa, beleza? Quem tá falando ou nem dessa vez trazendo mais um vídeo aqui, velho, de Minecraft, velho. Estamos aqui hoje porque, meus queridos, sim, hoje eu estou aqui pra estar testando, tá ligado? Eu vou estar testando aqui a nova Naruto Jed que lançou, tá ligado? E, mano, como as coisas novas vieram, tá ligado? Enfim, vamos estar começando aqui com os dois primeiros, tá ligado? Porque eu tô querendo, tipo, descobrir a força e tal. É, pode, tipo, parecendo que eu vou estar exagerando, mas, tipo, eu vou estar testando com a maioria dos NPCs. Vou estar pegando alguns modos aqui de início também, pra gente estar vendo se a força é igual ou não, saca? Então, né, vamos estar testando aqui os 8 modos novos aqui, né, velho? Vamos começar aqui com o primeiro. Tá, beleza. Ele já começa como? 6 de ataque, 20 de vida. Esteja com ele equipado e suba. Ué. Beleza, então é meio diferente pra estar upando ele, rapaziada. Eu preciso estar com ele equipado, ou seja, tipo, ele tem que ter passado efeito aqui. Não, não sei se tanto faz. Mas, tipo, você tem que evoluir, tá ligado? No negócio lá. Enfim. De início, assim, eu acho que ele até que é bem forte, ó. Deixa eu ver. É. Dá pra gente matar aqui. Se a gente tiver com uma espada, a gente mata com mais rapidez ainda. Ele, não vou negar que ele é fortinho não, velho. Deixa eu ver um negócio aqui só, ó, rapidão, ó. É, eu vou pegar aqui um modo de início. Vamos pegar aqui o, por exemplo. Obviamente que ele deve bem bilhões de chakra também, né? Vamos pegar aqui, ó, pra ter certeza. É crafting, aqui, ó. Vamos ver quanto de chakra que ele usa, né, velho. Cadê aqui, ó? Aqui, ó. Portão. Por... Ah, não, não é aqui não, beleza. É na loja Shinobi, ou seja, a gente tem que dar aqui, ó. Give name, Jed, é loja... Loja, acho que é isso aqui, ó. Calma aí, próximo. Deixa eu... Mano, calma. Eu acho que no... Deixa eu ver onde que é, ó. Tem como ler aqui, ó. É... 8 portões na loja Shinobi. Então, provavelmente é isso aqui, ó, mano. Deixa eu ver. Ué. Acho que eu consegui pegar aqui, ó. Vamos ver. Calma aí. Deixa eu ver. Aqui, ó. Consegui, ó. Então aqui não é... É por TP, provavelmente que compra esse modo. Shinobi de Semper. Tá pega. Beleza. Esse aqui é da hora. Minera um raio de 3 blocos e rende 1 de TP para cada bloco minerado. Os 8 portões. Aqui, meus queridos. Treino com Maitogai. Beleza. É... Nota de jogo. 8 portões. Os modos mais fortes dados. Bate de frente com o Baryon e o Rinne Sharingan. Ou seja, é bem forte. Pra comprar ele, né? Pra comprar barra upar, a gente precisa de 2k de TP. É... E eu vou pegar aqui uns pouquinhos de TP aqui pra gente, ó. Pra gente tá, tipo... É, vendo se aumenta ou não, tá ligado? Vamos ver aqui, ó. Cadê? Acho que é aqui, ó, deixa eu ver. É... Calma aí. Eu tô ligado assim como pegar aqui. Acho que é aqui, não é? Não. Deixa eu ver aqui. Acho que é aqui, ó. Mano, eu tô meio confuso. Porque eu não anjo muito esse negócio de TP, não, tá ligado? Enfim, ó. TP aqui, ó. 500. Vamos pegar aqui, ó. 500 de uma vez. Acho que é o máximo que tem como pegar, né? Vou pegar aqui, ó. 100 de uma vez, velho. Aqui, ó. Aí, ó. Daí a gente vai usando, tá ligado? A gente usa isso aqui. Enfim, é, a gente precisa de 2k, a gente tá com 8k. E acho que a gente comprou. É, evoluiu? Não, não evoluiu. Gastou nosso TP? Também não. Calma aí. Ah, tá, eu que fiz coisa errada. Aqui, calma aí. Aqui não. Não. Aqui, ó, e foi. Acho que eu evoluí. Evoluí? Evoluí, realmente. Aqui, ó. Ó, beleza, ele já começa com um pouquinho mais forte, como vocês estão vendo. Ó. Mas ele tinha o quê? 7. Aumentou vida e a força, beleza. Da hora, curti. Daí a gente tem que prometer mais TP, né? Deixa eu ver. Não, é 8k. Oxi. Então a gente, tipo, opamos, ó. Tem até uma animaçãozinha. A gente, pela lógica, tá com o terceiro, né? Tá com o terceiro? Tá. Ó, já tem 8 de força, 28. 30 de vida, na verdade. Nossa, até falei errado. É. Eu vou, cadê? É isso aqui mesmo que eu queria. Eu vou invocar uma aqui, rapaziada. Só pra gente ver, tipo, com qual facilidade a gente consegue, velho. Ó, vamos ver. Ó, tá. Por enquanto, a gente não dá nada de dano. Mas ela dá um pouquinho de dano na gente. De qualquer forma aí, né, velho. Ó, tá muito bonito esse remodo. Curti, de verdade. Enfim. Vamos lá. Upado. Tamo aqui com qual? Com o quarto já. O quarto portão. Ó, nós damos 9 de dano. 32 de vida. A gente só não tem regen, né? É. É. Isso aí complica, meus queridos. Enfim. Compra. Próxima forma. Estamos aqui com a forma 5, né? Isso, 5. 5 vai aumentando de 1 em 1, ó. Ah, não. A gente tem mais TP, calma.
eu pegar mais um pouquinho aqui, ó. Vou pegar o máximo que der aqui. Deixa eu ver quanto que é agora. 2K ainda. Pelo que eu tô vendo, é, em todas as formas continua 2K. Tá ligado? Não sei se é muito justo isso. Mas, enfim. Vamos ver aqui, ó. Tá, dando ainda pouco dano. Compra. Tamo aqui com o sexto. Sexto. Sexto aqui dá 11 de dano. Ó, a gente tem bastante vida. Sétimo. Ó, o sétimo é diferente. Sétimo é azul já. Sétimo é da hora. Beleza, ó. 12K, 38, pá, normal. Enfim. A gente dá bastante dano já. E a última forma. A última forma, a gente tem 13, 40 de vida, 6 de salto, defesa 2, pressa 1 e 9 de velocidade. A gente fica aqui nesse estilo, meus queridos. Ele é bem bonito esse modo, tá ligado? Ó, vamos ver quanto que ele dá de dano. Ó, a gente dá bastante dano, caraca. A gente dá bastante dano também, né? Esse é o meio que o ruim. Enfim. É, já tá como você se comprou mais um, é. Mano, vamos tentar pegar aqui uma espada da Agon, vai. Vamos pegar aqui, ó, a Jed. Vamos pegar uma arma, deixa eu ver aqui, ó. Vamos pegar do X, deixa eu ver. Vamos pegar... Acho que é essa aqui, né? Não, não, que, não sei nem o que é isso aqui. Enfim, eu vou pegar aquela outra espada aqui que tem, acho que vocês viram. Calma aí. Ó, isso aqui é tudo chakra, calma aí. Deixa eu vir aqui. Aqui, ó, isso aqui. Compra. Aqui, ó. Tamo aqui com esse negócio, ó. Eita, pega. Caraca. Ó. Shinobi desenho, sei lá como fala. Tu onde consegue sair minerando, velho? Isso aqui é muito P pra quem quer pegar diamante, algo assim, ó. Será que a gente consegue achar algum? Ó, calma. Beleza. Isso aqui é novo também pra mim. Não sei se já tinha outra, outra atualização. Provavelmente não, mas é. Da hora isso aqui, velho. Ó. Ai, caramba, que susto. Enfim. Vamos subir aqui um pouco, velho. Ó, esse modo é bem forte, velho. Eu só... O bom é que ele não tem regeneração. Mas também não tem... Tipo, não deixa sua vida igual o Wither, tá ligado? Igual, tipo, nas outras addons, tá ligado? Ele é realmente bem diferenciado, rapaziada. Eu curti bastante isso aqui, né, velho? Tá ligado? É, tipo, que não é igual todas as addons, né? Tipo, todas as addons, tipo, você simplesmente sai tomando dano e é isso. Né? Nessa aqui não. Nessa aqui, tipo, é diferente. Tipo, você não toma dano, mas você também, tá ligado? Você não tem, né? Aquele regen lindo. Enfim, deixa eu ver aqui, ó. Ah, velho, eu vou pegar... Vamos pegar... Ah, vou pegar uma espada normal, vai. Uma espada Netherite. Deixa eu ver aqui, ó. Netherite. Netherite... Calma aí. Sword. Calma aí, ué. Calma aí, ué. Deixa eu ver. Netherite... Ah, tá. Aqui agora foi. Sword. Ok. E... Ah, é. É, rapaziada. Imagina você com... Meu Deus, é muito forte. Imagina você... Aqui, ó. Até buguei, velho. Aqui, imagina você com um, sei lá, tá ligado? Uma encantação de Sharpness 2 aqui na sua espada. Você leva essa biju aqui de uma forma aqui, ó. Caraca, realmente é forte, hein, velho? Eu não sabia que era tão forte esse modo. Bom, vamos ó. Aqui, ó. Calma aí, eu vou givar o Rina Sharingan, né? Rina, calma aí, deixa eu ver aqui, ó. É... Mano, calma. É Jed Rina. Vamos pegar aqui, ó, o Rina Sharingan, beleza? Vamos pegar aqui, ó. Vamos me reativar. Tá, ok. A gente tá com todos os status aqui, ó. Rina Sharingan, meus queridos. Ó, ataque 13, os dois é a mesma coisa. De vida, os 8 portões ganha. Salto também é a mesma coisa. Defesa é a mesma coisa. E, meu Deus, o 8 portões é bem melhor. Porque, tipo, depende do PVP também que você vai ter com a pessoa. Mas ele tem tudo melhor, tá ligado? Ó, pressa, o outro ele não tem, só tem defesa 2, que o... O outro também tem, então, mano, é muito OP, velho. É muito OP. Enfim, agora vamos para um modo que eu quero muito ver. Porque esse aqui eu nunca cheguei a ver nenhum. Tá ligado? Eu não cheguei a ver nenhum dos dois, tá ligado? E a gente vai ver agora, meus queridos. Ó, calma aí, ult, tá ligado? Vocês estão ligados aqui, né, velho? Aqui, ó, escolha. Vamos ver aqui, ó. Não sei se vai mudar ou não. Enfim, vamos pegar aqui, ó. Calma aí, ué. Ué. Ah, aqui, ó, ok. É, vou pegar de início o azul. Ó, toma. Não, a gente tem aqui, ó. A gente tem 10. A gente perde esse aqui, porque eu acho que o azul é mais boss, na verdade. Beleza, a gente perde no ataque. De vida, a gente é a mesma coisa. De salto, mesmo, a gente perde. É, esse aqui não é o modo que eu tô, perde também. De defesa, a gente ganha, né, com esse modo aqui. E de velocidade, a gente perde
Também muito OP. Vamos ver o outro. Vamos ver o amarelo. Toma. O amarelo. Amarelo a gente também perde. De ataque. A gente também perde de ataque, né? Perde aqui, ó. Calma, deixa eu ver direito. É, de ataque perde. De vida é a mesma coisa. Salto. A gente perde. Defesa. A gente ganha. E velocidade a gente... Sei lá, não consegui entender nada. Enfim. O branco. Deixa eu ver o branco. Ué, a gente também ganha. Ah, os três são a mesma coisa, aparentemente, aqui. Acho que essa versão aqui que eu baixei, rapaziada, é... provavelmente ela veio meio bugada. Tá ligado? Porque... ah, é, a gente consegue voar também. Muito louco isso aqui. Enfim, esse foi o vídeo aí de hoje. Espero que tenham gostado das comparações aqui, né, velho? Eu acho que eu entendi já o quão forte é os 8 portões, tá ligado? Até quebrar aqui, ó. Muito da hora isso aqui, velho. Curti. Enfim, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Gostou, deixa o like, se inscreva, que é bem importante. Passa no meu servidor Discord, meu Twitter que tá aí na descrição e no meu servidor Discord, beleza? Então é isso aí. Valeu, falou e fui!